Curso para vocês e muito sucesso. Nós estamos lá esperando vocês o tempo todo. Um abraço para vocês e bom final de curso. É. Fala pessoal, sou Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos para o nosso EAD nos futuros no mini índice e mini dólar, onde a gente Avalie as possibilidades e as probabilidades de movimentações para o próximo dia. E a gente avalia como foi o, o dia anterior também, para efeito de estudo e a gente observar como está como sendo aí o, o mercado, o que, que aconteceu. Se você quer estudar um pouco mais sobre o mercado, eu vou disponibilizar playlists aí para vocês. Na descrição desse vídeo e dos outros vídeos também. E para você assistir todos os vídeos, sem falhar nenhum vídeo para você, tem que estar tá inscrito aí no canal. É só essa. É, você consegue, só inscrito, consegue assistir todos os vídeos. Então, o único requisito aí que você vai ter aí que cumprir é estar tá inscrito no canal. E tem os membros aí também, pessoal que quer estratégia tal, tem os membros que é uma forma barata de você entrar, participar, pegar conteúdo já definido aí de estratégia legal, coisa que o pessoal faz curso disso aí, coisa que eu acho simples, né? Mas o pessoal faz até curso aí para fazer isso aí. Inclusive tem estratégia para investimento, tá? De investidor a longo prazo que aposentar, tem aí nesse no membros, tá? No, no Friends VIP mesmo. Só se é nem no estratégia day trade, o estratégia day trade é um eu abordo umas coisas mais mais aprofundadas em, em lives especiais aí para os caras é, de vez em quando também no, no Friends VIP aí, eu passo aí o EAD para galera conhecer saber como que é e participar um pouco quando eu vejo que o mercado é muito difícil eu chamo a galera aí para dentro do EAD através do, do YouTube do seja membros e elas eles participam também a gente consegue trocando uma ideia ajudando a galera para não a galera não se se arrebentar no mercado hein. É, todos os dias aqui, né? Nesses estudos. Vamos ver como foi na... na sexta-feira aqui. O mercado já abriu, dando uma venda pra gente. Tá? Dando uma venda. É, bateu nosso alvo aqui. Bateu nosso alvo. E... E aí vem, a, vem aquele... o lance que o cara fica meio... com viés, né? Se você tiver paciência de esperar o um sinal... Você compra aqui, ah, você compra aqui para vir buscar mais ou menos esse ponto, que essa região aqui, ó. Ele foi lá, cravou o, o alvo, né? E logo em seguida, é, você tem que ficar atento para ele não dar um gatilho e não romper o gatilho aqui, ah, tá? porque se ele romper o gatilho aqui, você tem que entrar vendido. E é aí que mora o perigo. As pessoas tentam fazer compras aqui, mais compras, porque ele entrou forte e acha que essa aqui é uma força. Ah, ele vem forte aqui né vem forte aqui você acha que ele vai de uma vez e ele não vai né ele rompe e continua daí na tendência de baixo aí ah, continua na tendência de baixo e as pessoas esperam porque ele a todo momento ele vai mostrando um candlezinho de possível reversão e aí você vai acreditando né aí você stopa a operação ele ele começa a subir e daí te dá viés novamente E a todo momento ele vai te dando uma situação, aí você pesa a tua mão, ele cai, te estopa, aí você dá mais uma força, você tenta fazer compra de novo, ele cai, então você não tá entendendo a tendência e não está é, esperando aí para uma situação legal para estar tá operando. Eu fiz, eu fiz operações aqui, ó, né? nessa região aqui, ó, aí eu entrei com uma venda aqui, tá? Alvo aqui. Ah, eu fiz uma compra aqui, né? Fiz um parcial aqui. Ah, ele não rompeu aqui, eu já saí fora dele. Já vendi de novo aqui. Vendi aqui. Vendi aqui. Nesse fundo aqui, ó. Ah, vendi mais um pouco aqui. Ah, realizei um parcial. Esperei ele vir, minha média ficou no zero aqui, nessa ponta aqui. Aí eu continuei com o preço. Aí vendi mais um pouco aqui, ó. Aí ele foi embora. E vendi mais um pouco aqui, ó. Que, inclusive eu tava... Era era eu tava na até tá no meu Instagram né arroba shake eu fiz essa venda aqui tá e na continha só para mostrar para vocês aqui ainda fui com ele o então, finalzinho aqui já fiz uma grana aqui também é assim você né? vai você vai entendendo o movimento você vai fazendo os trades ali depende se até você vai usar ali né tem bastante coisa para para você seguir e usar legal o que, que a gente tem aqui para segunda-feira que é o seguinte, pessoal. Aqui o preço pode abrir testando esse ponto aqui, tá? Testando esse ponto e segurar um pouco aqui, trabalhar aqui, voltar um pouco aqui, tal. Tá? De repente, voltar mais aqui, ó, nesse meio. Tá? Se ele segurar aqui, ele pode fazer esse movimento e vir trabalhar nessa região aqui, tá? Aí ele pode trabalhar aqui, voltar aqui, é, nesse ponto aqui e tudo mais. Pode até pensar em reversão. Ou se ele nem chegar a romper esse movimento aqui, esse ponto aqui. né? Ou até no máximo ele chegar lá. Se, se ele não romper esse ponto aqui, a gente pode descer com ele aqui, ó. Tá? Descer com ele, embora com o preço, ele rom acaba rompendo esse ponto. E ele perdeu esse ponto aqui, ele vai embora. Ele desce firme nessa né? aqui. Ainda tem uma disputinha aqui, né? Ou se ele voltar nessa região, ele ainda corre o risco de vir aqui, ainda fazer o pullback nesse fundo aqui, ó. O único detalhe é o seguinte: passou desse ponto, tá? o preço vem buscar novamente acima aqui. Tá? Só isso aqui que a gente vai estar tá atento nesse, nesse tipo de movimentação aqui, principalmente nesse ponto aqui. Tá? A gente vai ficar atento a isso aqui. Tá bom? Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, pessoal, o dólar abriu, é, testando aqui abaixo, né, rompendo uma, uma shortzinha aqui, uma possível correção, aí ele veio aqui deu um tradezinho para gente legal, né? É, aqui ele não não ultrapassando esse ponto aqui, a gente deu uma entrada de compra nesse ponto, tá? Para dar alvo aqui parcial, tá? alvo parcial aqui, um alvo final nessa região. Deu um trade legal, fez um trade de correção no ponto certo. Aí o mercado ficou andando de lado aí, né? Pegou mais uma venda. Pegou mais uma venda aqui, ó, nesse ponto aqui. Ó, tava, a gente estava comprado aqui. Estava comprado aqui. Só que aqui a gente stop a operação e já entra vendido. Ó. Nesse ponto aqui a gente já stopa a operação e já entra vendido. Então a gente faz uma parcial nesse ponto, onde era o alvo anterior lá. E aí a gente entra vendido e vem com o preço cravado aqui, nesse ponto aqui. Ó. Cravou no nosso ponto aqui da sexta-feira. Aí ele ficou de lado, né? ficou dentro de um range aqui de consolidação, de lado. É indefinido a, te indefinido a tendência o que a gente tem para segunda aqui? Aqui é o seguinte, perdeu esse ponto aqui, a gente vai vir buscar essa região aqui, ó. perdeu esse ponto, só que ele não vem de uma vez. Tá? geralmente se ele perder esse ponto aqui, ele vem aqui nesse ponto aqui, trabalha nessa região um pouco, podendo voltar de novo aqui, tá? Ou nessa região aqui ele vem buscar esse ponto, tá? Ah, e se ele romper de uma vez aqui, se ele romper de uma vez aqui ele trabalha aqui, vem nesse fundo, tá? Ou ele desse ponto aqui onde eu marquei para vocês, ele trabalha nessa região aqui, ó. ele volta aqui, ó. Ele volta para buscar este ponto aqui. Tá? Se ele não vencer aqui, fica travado nesse ponto e cai novamente aqui. Tá? É difícil esses pontos, eu sei que na, quando ele começa a consolidar nesses pontos, vocês ficam perdidos. Tá? Isso é normal, falta de conhecimento mesmo, falta de experiência. Se ele, volta, se ele romper esse ponto aqui, pessoal, a gente pode testar ele aqui, ó. Trabalhar nessa região. Se ele não voltar desse ponto, a gente segue com ele, segue na tendência de alta aqui. Ah, simples assim, tá? A gente tem uma tendência aí. Se ele não romper, a gente vai com ele. Ok? Rompeu, ele pode trabalhar mais um pouco aqui, voltar nela. Dessa forma aí. Tranquilo? É isso aí. Uma excelente semana para vocês. É, bons estudos. Quem está entrando em AD, muita gente entrando em AD. Assistam os vídeos aí. Os últimos vídeos eu direciono vocês para os melhores vídeos para vocês ganharem tempo. Treine as estratégias. escute a gente ali uma semaninha e comece a fazer o dinheiro. Começa a seguir o plano. Cortar, estancar os defeitos e começar a ganhar dinheiro. Day trade é muito bom, desde que bem aplicado. É, muita gente está tá vindo de, de umas coisas aí de... Não deram certo, que. dar fazenda aí. negócio negócios que não tem explicação também. Eu não tenho opinião sobre isso, tá, pessoal? Negócio de, de marketing aí que vocês fazem aí. É, negócio de vender vender produto digital. Não sei como é que esses negócios vocês querem fazer. Não tenho muito conhecimento essas coisas. É, eu sei que vocês estão. perderam tempo, perderam dinheiro. perderam. É, desanimar um monte de coisa mas cara isso aqui é mercado financeiro isso aqui é, é, é tem que tem que ter critério tá então você tem que estudar entender legal o que você está fazendo incorporar tudo o raciocínio da coisa para daí a gente ganhar dinheiro também nada é assim tudo simples tudo facinho tá é, tem uma. Tem um, depois de aprender tem um tem a dinâmica desse negócio você tem que aprender a dinâmica entender a dinâmica fazer dinheiro tá bom Sucesso para todo mundo. é uma excelente semana. Tamo junto. Abraço e até a próxima, pessoal. Valeu.